Bom dia, pessoal do YouTube. Então, eu vou estar mostrando a vocês como acessar o motorzinho do atuador do ar-condicionado do New Fiesta. No caso, o meu aqui é o New Fiesta mexicano sedã, né? No YouTube tem muitos vídeos mostrando como é o acesso ao motor pelo porta-luvas. Aqui, ó, por dentro do porta-luvas, né? Aqui por trás do porta-luvas. Só que esse modelo que eu tenho não é por trás do porta-luvas, ele fica aqui por trás, por dentro do volante aqui, né? E eu vou estar mostrando a vocês. Eu já comecei a desmontar aqui. Na verdade, para desmontar é até fácil. O ruim é o acesso mesmo ao motor. Essa capa que fica aqui debaixo, que eu já tirei, a proteção, né? São apenas 3 parafusos. 2 aqui, um aqui, ó. Tirei aqui, tá vendo? Você gira o volante e acessa o outro parafuso aqui, tá vendo? Aqui, ó. São dois parafusos aqui. E um que fica debaixo da capa, que é esse daqui, ó. A capa aqui, ó. Fica um parafuso aqui debaixo dessa capa do volante. Tá vendo? São 2 parafusos e 3. Eu passei informação no negócio do carro, não sei aquele. Então, continuando aqui o vídeo, pessoal. Eu tirei aquela proteção que fica debaixo do volante e tirei essa capa também. Elas são presilhas, tá vendo? Que não tem necessidade de você tirar esses 2 parafusos que fica aqui. Tem um parafuso aqui e outro aqui do outro lado. Não tem necessidade. Basta apenas vocês desencaixarem e baixar essa proteção aqui. E o aparelho, ele fica ali, ó, o motorzinho do atuador. Eu vou dar um zoom aqui, vou tentar mostrar a vocês onde está o aparelho. Aqui, o aparelho é esse aqui, ó. Tá vendo? Esse parafuso aqui é sim para segurar ele. Agora, não, esse daqui de cima não. Agora eu tô achando estranho por só ter um, porque eu não tô vendo o outro aqui. Esse aqui não é parafuso. Então eu vou estar tirando esse parafuso para ver se ele desencaixa. Se caso eu conseguir desencaixar ele, eu vou fazer aquela inversão da engrenagem, né? Para ver se ele consegue trabalhar sem a parte da engrenagem que possivelmente vai estar quebrada dentro. Se eu não conseguir fazer essa inversão, eu vou simplesmente tirar esse encaixe aqui do rabicho e vou isolar. Um dia que eu puder, eu compro uma peça nova dessa e venho colocar, entendeu? Então daqui a pouco eu venho com outro vídeo mostrando como eu tirei o motor, ok? Então, pessoal, como eu havia pensado, realmente é só um parafuso. Esse aqui dá um trabalhão. É um parafuso só, pessoal, mas é um trabalho tirar esse parafuso. Ele fica aqui, ó. Lá, só é um parafuso para segurar toda essa peça. Eu já soltei aqui as presilhas, certo? Eu vou abrir aqui devagarzinho. Daqui a pouco eu volto com um novo vídeo, tá bom? Então, pessoal, dando continuidade ao que o vídeo, ó, se vocês repararem, a posição original do eixo é aqui, ó, a setinha e esse corte que é o original do eixo. Essa é a posição que deve ser encaixado lá no sistema do carro. E aqui, por trás na própria engrenagem, aqui é o corte, onde está quebrado. Tá vendo? Aqui, ó. Eu até marquei aqui de vermelho para ver mais ou menos a posição que vai ficar depois. O que acontece? No sistema original, o movimento do eixo é esse aqui, ó. Sentido horário, ele termina onde está quebrado. Sistema anti-horário, ele termina exatamente aqui onde está, ó. A parte da graxa aqui, ela deixou amarelada a engrenagem e essa parte aqui já está mais branca, tá vendo? Então ele termina aqui. Então o movimento dele é esse, sentido horário, sentido anti-horário. Então a posição que eu devo colocar o eixo é essa aqui. Exatamente aqui, ó, no segundo dente do eixo. Aqui é onde está o corte original. E aqui é onde a gente tem que cortar, tirar esse dente aqui, onde está marcado aqui, ó, a setinha, tá vendo? Por quê?
Porque nesse sentido aqui, reparem bem onde vai passar o vermelho aqui que eu marquei. O sentido é esse aqui, depois que eu fizer o corte. Sentido anti-horário, ele vai terminar aqui. E sentido horário, que ele vai terminar aqui. Entendeu? Ele não vai passar mais pela quebra da engrenagem aqui. Certo? Então, repetindo, o corte no eixo se dá o segundo corte anti-horário depois do original. Segundo dente. Cortou aqui, fechou, montou, tá resolvido o problema, tá bom? Vou montar aqui, depois que montar tiver instalado lá, eu ligo o carro pra gente ver como é que ficou. Então, pessoal, finalizando, eu consegui aqui, deixa eu tirar aqui a chave rapidinho, consegui instalar aqui a peça. Tá aqui, falta só colocar o parafuso. Ela tá ali, ó, vou dar um zoom nela lá. Ela lá, ó. Certo? Vou dar, ó. Tá instalada, porém eu não coloquei o parafuso ainda. Vou ligar aqui a chave do carro para ver se tá tudo certinho. Ok, parece que tá tudo certo. Perfeito.